E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de My Summer, cara. Galera, hoje, né, nós finalmente estamos no sabadão aí e vamos fazer a nossa corrida, tão esperada corrida, né? Tô com o combustível tá cheio, tá beleza. Tô com os fluidos para ser completado aqui, tá tudo certo. Não tô com os pneus que eu queria, mas vai ter que ser com esses aqui, né? Esses aqui são os. É, meio gasto. Eita, deixei o carro ligado, vai gastar a bateria ainda, né? Pera aí. Já que tá ligado, né? Vamos aproveitar e dar ignição nele. Fazer o quê, né? Vai, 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 funciona aí. Vou puxar o afogador. Beleza. E é o seguinte, galera. Bom, eu não tô com os pneus que eu queria. Acho que isso aqui até tá vazio, esse negócio de combustível aqui. Tá vazio, nem adianta levar. Bom. Refeição, né? Preciso de mantimentos. Pior que isso aqui estraga, né? Não adianta levar isso aqui, não. Deixa eu levar suco, então. Deixa eu ver se eu tenho suco para levar. Aqui eu devo ter alguns sucos aqui dentro dessa sacola. Ah, eu não disse, ó. Vai ser suco. Vou levar umas três garrafas de suco, que é o que não estraga fora da geladeira, né? E vai ser isso que vai nos manter. Vambora, rapaz. Aí. Vamos botar isso aqui que ajuda a gente com a sede. Beleza. Garrafa de suco. Botar três garrafas para lá. E suco não mata a sede. Pois é, suco não mata a sede nesse jogo. Tá. Deixa eu ver o que mais. Peguei para matar a sede. Peguei as garrafas de suco que mata a fome. Cara, acho que é isso. E lá na cidade nós temos o nosso capacete. Vamos embora lá pra cidade, que a gente tem que se inscrever no campeonato de final de semana. Então, né? Rapaz, falei aí. Vamos na boa pra não estragar o carro, né? Porque o carro já vai sofrer bastante no na prova que vai vir aí pela frente. Vou deixar ele aquecer devagarinho, ir numa boa, né, galera? Porque, tipo, motorzinho carburado, né? Não tem muito o que fazer. Dica, tá, rapaziada? Dica pra vocês que vão fazer o rally. Galera, não precisa passar de terceira marcha no rally, tá? Mantém sempre a terceira, baixa pra segunda quando precisa, mas não tenta botar a quarta, não vale a pena. A não ser que tu conheça o mapa todo de cor e sorteado pra fazer o rally, né? Aí tudo bem. Aí senta o pé e bota a quarta. Mas eu prefiro não arriscar botar a quarta marcha. Eu ando só em terceira no rally, baixo pra segunda. Dificilmente eu vou botar a quarta. A não ser que seja uma retona assim que esteja rasgando a quarta já, já esteja enforcando. É, a quarta não. Já esteja engasgando a terceira, né? Cortando de giro na terceira. Tá? Se não, não precisa. Isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando das dicas, estão gostando do canal, né? Não se esqueçam, já vai se inscrevendo no canal aí. Preciso desse apoio para a comunidade da gente crescer, fechou? E tem um maluco no meio do caminho ali. Olha só que doido. Caminhando bem no meio do bagulho. É, esse aí tá pedindo para morrer, hein? Enfim. Galera, não esquece de acionar o sininho de notificações, tá? Sai vídeo novo de segunda a sexta-feira aqui no canal. Às 11 horas da manhã. Mas vou pedir que vocês aí nos comentários deixem os horários que vocês olhem os vídeos, para mim saber o melhor horário de postagem aí para vocês, beleza? Manos, não esquece de deixar o dedãozão no like, muito importante para dar o um engajamento nos vídeos, fechou? Deixando o dedão no like, o meu vídeo vai para mais pessoas aí que não são inscritas no canal, né? E isso ajuda muito a gente a crescer, beleza? E aqui eu tô correndo um risco danado porque pode vir um carro contramão agora, porque eu tô no meio do rally. Pois é. Enfim, né? Ó. Nossa senhora. Pô, o cara veio do nada uma assombração aí. Bota rápido nisso, hein? Caramba! Aquilo aqui é velocidade. Que louco, velho. Bom, enfim. Bora lá pra cidade. E não tô muito preparado pra fazer o rally, porque, tipo, eu não tenho pneus extras, né? Então, se furar o pneu, eu vou ter que correr com o pneu furado, azar. Fazer o quê? Ó, o outro tá chegando aí também. Nossa! Sério que o cara bateu de frente no meu carro? É sério isso? O cara resolveu bater de frente no meu carro, velho. Eu perdi alguma parte do carro? Ah, só aquele para-choque ali. Bom, aquele para-choque ele vai ficar. Depois eu pego aquele para-choque. Mas que cara vacilão aí. Pô, bateu de frente no meu carro e eu desviei tudo que eu pude, hein?
A sorte que tava bem devagar. Mas tudo bem. É, são uns vacilos desse bagulho, né? Ah, deixa eu fazer uma coisa, galera. Pera aí. Olha o nosso trator aí esperando o resgate. Deixa eu fazer uma coisinha aqui rapidinho. Ah, a chavezinha aqui é essa. Essa aqui. Aí, ó. Parafusa lá, ó. E vai começar a funcionar. Eu não sabia que tinha que parafusar. Por isso que não tava funcionando. Agora que eu sei que isso aqui tem que parafusar, vai funcionar. Ó lá, já tá ligado, ó. Ô, oh, beleza, hein. Agora vai ser mais difícil da gente tomar a multa, né? Ou não, né? Vai saber. Se eu não me engano, se a gente é parado pela polícia e tá com o radarzinho, a gente toma a multa. Mas eu não tenho certeza. Enfim. Bom, pelo menos o nosso motor é pra aguentar todo o rally, né? Porque ele tá novo. Mas vamos ver como é que vai acontecer a situação, né? Tem esse detalhe. Lembrando que eu tô com um dos pistão meio estragado, queimado, preto no caso, né? Então, tem essa bronca aí do pistão. Mas beleza. Dá nada não. A gente resolve. Vamos lá pra cidade. E vamos finalmente nos inscrever. Olha o radar funcionando, galera. Olha o radar funcionando. Vou ter que ir pelo outro lado. Vamos pelo outro lado porque a polícia tá aqui. É, o radarzinho nos ajudou, hein. Até porque eu não tenho tanto dinheiro assim pra ficar pagando a polícia, não. Então bora pro outro lado. Galera, cheguei aqui na cidade. Vamos dar uma revisadinha aqui no carro rapidinho, pra ver se ele tá todo certo. Se eu tô com combustível, não, se eu tô com óleo suficiente. Porque vai saber, né? Tá, aqui eu não posso abrir porque, né, senão eu vou fritar. Vamos dar uma olhada no óleo. Tá, dá pra dar uma completada no óleo antes de começar a nossa etapa. Normalmente eu tiro as coisas dentro do carro pra começar a etapa, mas como eu já me sinto, como é que eu vou dizer pra vocês assim, seguro pra correr ali. Porque não é a primeira vez que eu vou correr, né? Eu já corri algumas vezes. Apesar que nem só uma delas, de sei lá quantas, eu já completei. Mas não tem problema não. Dessa vez eu vou completar, eu vou correr com cuidado, né? Dando o máximo de velocidade possível no carro, nas linhas retas e diminuindo bastante nas curvas. Tá, já vai ser o suficiente pra ganhar. Então assim, fiquem de boa, quem for fazer o rally, corre numa boa, não corre pra se matar, porque não precisa, tá? O rally não é difícil de ganhar, tá? Ele é fácil, só precisa tomar cuidado em si e nas curvas pro carro não sair, beleza? Já vou botar o capacete aqui mesmo? Não, vou botar o capacete mais pra lá, né? Vou botar o capacete mais pra lá. Aí, fecha aí. Tá... Beleza. Vamos. Vamos lá nos inscrever no rally. E fazer essa corrida. Tá, galera? Seguinte. Quando eu estiver fazendo a corrida, eu não vou falar muito não, tá? Eu vou ficar mais quieto. Vou deixar a corrida completa. Mas eu vou ficar mais quieto porque, cara, isso aqui exige uma concentração um pouco maior. Beleza? Porque não... Também não dá pra facilitar que a gente acaba se matando. Então assim, eu vou fazer a inscrição aqui. Beleza, tá feita a inscrição. Pagamos milão. Vamos dirigir lá pro ponto. Normalmente eu também deixo o carro mais depenado pra fazer, né? Pro carro ficar mais leve, ter alívio de peso e troço e tal. Mas eu não acho necessário fazer isso. Fazer mais isso, né? Até porque eu também não tô afim de poupar peça nem nada. Então, vamos lá, tô com as ferramentas aqui no carro também, se precisar. Já tô com tudo que eu preciso pra sobreviver, caso dê alguma ruim. Mas acho que dessa vez não vai dar ruim nenhuma. Tá, vamos nos preparar aqui. Fechou. Tamo na linha. Tá tudo pronto, tudo organizado, tudo certo. Galera, boa sorte pra nós. Que a corrida vai começar. Esperar a contagem regressiva e ó. Chublau. Vamos que vamos. Tá. Opa, olha aí, ó, começou a contagem. Vou ficar quieto e vamos que vamos, rapaziada.
Galera, o carro tá falhando. O que que aconteceu? Ué, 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 ué. Ih, perdi o carro, galera. O carro começou a falhar. Estamos perdendo força no motor. E agora? Que aconteceu com o carro? Ih, rapaziada, acho que deu ruim, hein? É, o carro tá falhando mesmo. A gente tava correndo de boa. É, vocês viram, aconteceu alguns acidentes aí no percurso. Tanto desliguei o carro numa hora ali, né? Mas, assim, não sei o que aconteceu. Carro... Ih, agora o carro perdeu a força de vez. Bom, pelo menos vamos terminar o percurso aqui. Já tá no finalzinho mesmo. Mas... putz, é uma pena. A gente tava correndo super bem. Nós estávamos correndo bem pra caramba e o carro começou a falhar. É uma pena, galera. É uma pena. Felizmente o mecânico tá fechado, então não tem nem o que fazer. Não tem nem como comprar peças pro carro. Então, assim... dançou. Satsuma provavelmente dançou. Vou tentar chegar até a cidade com ele falhando mesmo. Mas, cara, falhando desse jeito... Não vai ter muito o que fazer. Vou precisar trocar todos os componentes do motor. Porque isso aqui pode ser o pistão. Né? Pode ser o pistão que esteja detonado. Pode ser válvula também. Pode ser o combustível que não está entrando direito. Ih, pode ser um monte de coisa. É, ok, né, galera? Faz parte. Não foi dessa vez que a gente conseguiu ganhar o nosso rally. Tudo bem. Não tem muito o que fazer. Bom, parei o carro aqui só para tirar o capacete. É, vamos ver se ele vai ligar de novo. Ele liga, mas, né? Foi de se esperar, acontece. Ele cai a rotação e acaba desligando. É. Bom, vamos com o carro falhando até a cidade mesmo. É o mais perto, lá da nossa motinho. E, né? Acho que tá na hora de renovar o carro. Acho que nós precisamos fazer uma renovação aqui. É uma pena, né, rapaziada? Tava tudo dando certo. Nós estamos correndo bem pra caramba. Mas, né? Ah, ixi, tá falhando muito. Tá falhando muito. Isso aqui eu não tenho a mínima ideia do que pode ser. Carro falhando desse jeito? Ai, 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 ai. Bom? Bom, galera, estamos de volta aqui na cidade, então, né? Não tem muito o que dizer. Já era pro carro. Já vai apagar também, eu não sei o que pode ser isso. Mas eu realmente suspeito que seja... putz, eu tô com garrafas aqui, hein? É, eu suspeito que deu ruim foi no nosso pistão. Acho que o nosso pistão faleceu. Olha o número 90, hein? Ficou bonito assim, esse negócio no carro aqui. Vamos ver... é, eu acho que realmente o pistão foi pro brejo, tá? Vamos ver se eu consigo dar uma olhada entrando aqui. Mentira, corri com isso aqui aberto. Pá, será que esvaziou o óleo do carro? Ah, se esvaziou o óleo do carro, já sei qual foi o problema, né? Deixa eu ver. Não esvaziou o óleo do carro. Cara, então esse aqui não foi o problema, apesar de a gente estar correndo com isso aqui aberto. Vamos ver... ó, tá aparecendo que esse pistão aqui tá danificado e esse aqui também. Então nós temos dois pistão danificados. Dois. É um dos motivos que o carro deve estar falhando, é isso. Ó, esse aqui tá bem branco. Esse aqui nós estamos com ele bem branco também. Então... né? É. Então é isso, galera. Esse aqui... e esse aqui. Vela, como é que tá a situação das velas? A vela parece que tá normal. É, vela parece que tá normal. Pois é, mas a gente não tem como trocar pistão agora não. Ó a batida lateral, aquela que eu dei, ó. Show o carro. Não tem o que fazer.
dançou o nosso fim de corrida. Acontece, né? Pilotos profissionais também têm esses problemas no carro aí, afinal de contas o carro é bem usado. Ah, olha aqui o meu jogo de pneus, ó. Eu nem tinha me ligado quando eu vim aqui. Bom, o ideal. Será que eu já volto com o Satsuma? Pá, pior que voltar com o Satsuma agora é arriscado, né? Tem esse detalhe. Ir com o Satsuma agora pra lá é um risco de bater de frente em alguém. Eu vou deixar pra pegar ele na segunda-feira e levar lá pro mecânico. É isso que eu vou fazer. Manos, me decidi. Vou pegar a motinho e vou voltar pra minha casa, porque não tem muito que ficar chorando as pitangas aqui, né? Afinal de contas, já deu o BO que tinha pra dar. Então, não tem por que eu ficar aqui com o Satsuma. Já era o carro, o motor tá falhando, não tenho o que fazer. Tenho bastante gasolina aqui também. Acho que eu tenho um bagulho de gasolina jogado aqui em algum lugar, não tem? Tirei o pezinho. Tá. E vamos voltar pra casa, né? Afinal de contas, o BO foi grande. E vamos que vamos. Cheguei em casa. Tá, então. Ui, tô sem luz em casa, é. Vou ter que ir lá pagar as contas ainda. Bom, vamos lá pagar a conta, né? Fazer o quê? Bom, vocês viram, né? Deu BO. Infelizmente, de novo, a gente não conseguiu completar o rally, né? Por problemas técnicos. Um foi por explodir o bloco do motor do carro e agora o carro tá falhando por causa desses pistão aí. É, vamos ver se no próximo vai, né? No próximo tem que dar certo, porque eu contar uma coisa pra vocês, tá. Tá complicado. O cara quer porque quer participar, fazer os bagulhos certo, mas o jogo não deixa. Aí tá complicada a situação, né? O jogo não tá deixando a gente terminar o rally, aí eu vou dizer uma coisa, né? Tá complicada a situação. A gente tenta, tenta, tenta e sempre dá algum BO. Mas dessa vez eu vou renovar o motor inteiro do carro. Até vou olhar pra ver se eu já tenho comprado o volante do motor. Se eu não tenho comprado o volante do motor, nós vamos comprar esse volante, velho. Porque não dá. Não dá pra continuar com o carro do estado que tá. Tá muito ruim a situação do carro. Ele tá quebrando o tempo todo, né? Ele não anda aguentando a performance dele. Ele não anda tendo uma boa performance. Então, assim, a gente tem que dar. Pera aí, como é que é inserir disquete aonde aqui? Iniciar, ligar. Resetar. Ah, botou o disquete. Tá, deixa o disquete aí dentro. Ah, o que que eu ia fazer mesmo? Ah, é, eu ia olhar pra ver se eu já comprei o volante do motor do carro. Vamos ver. Não comprei, ó. Tô sem o volante do motor do carro, então vou ter que comprar esse volante pra poder instalar. Pode ter sido isso também. Esse aqui já tá pedindo lenha de novo. Tá. Bom, galera, é isso aí. Não deu. Infelizmente, por problema técnico do carro, né? Estragou mesmo. Mecânica. Não deu, não rolou. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueça, deixa aquele likezão aí, né? E acione o sininho de notificações aí. Fechou? E se inscreve no canal, galera. Valeu e até o próximo.